gente linda. Oi, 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 gente linda. O Luiz fala baixinho, mas tem que falar alto, amor. Fala alto. Primeira vez, vai. Nessa viagem a gente vai pro lugar mais longe que a gente já foi na vida. Lembra das árvores? E depois? Australia! Vamos de Emirates, já tem uma dica. Se você comprou uma econômica e quiser fazer um upgrade, vale a pena pedir de última hora. Por exemplo, hoje tava $900. Pergunta se a gente conseguiu? Não, porque estava muito overbooking também no business class. Aí primeira classe também não tinha. Também se tivesse, não iria. Won't you take me all the way tonight? São 14 horas de viagem até Dubai. O avião é mega espaçoso e tem 2 horas de Wi-Fi grátis. As primeiras 2 horas que você utilizar são 20 megas, né? É pouquito. Camarão, champanhe. Chegamos em Dubai. Salam aleikum, Dubai. Era só pra fazer um grau mesmo, que quem vai dirigir é ele. Meu Deus, que cara é essa? Jesus! Onde, amor? Vista pra Emily mesmo, né? Com esse reflexo aqui. Tchará! A gente chegou numa sexta-feira, e sexta-feira aqui é como se fosse domingo, é o dia que eles tiram pra descanso. Sábado também é dia de descanso e domingo é dia de trabalho. Então a gente chegou no dia do fervo, a gente já viu ali, né, a movimentação, muita gente saindo pra jantar. Então a gente vai até a Dubai Marina. E a gente tá hospedado aqui pertinho, então a gente gostou bastante da localização do hotel. Depois eu faço um review do hotel também. E vamos aproveitar Dubai à noite, numa sexta-feira. Let's go there! Cri, cri, cri. Entramos no estacionamento aqui, veio uma fichinha que tá embaçada. Só quero dizer o seguinte, eu nunca vi tanto carrão junto, reunido num lugar só. Esse deve ser por aqui, né? Aí a gente sobe aqui uma escada rolante. Sensacional, tem tantos restaurantes aqui, tantos barzinhos, tem opção de restaurante pra, de tudo quanto é canto do mundo aqui. Só quando vier no inverno, traz a jaquetinha. O Luiz tá sofrendo de frio aqui. 18 graus, cara. Tadinho. O Luiz achou o chão fofinho. Tá sentindo que ele é fofinho, né? Sim, ele é fofinho, é pra correr. Olha, tem academia igual a do Brasil. E aí tem um banheiro aqui, eu vou entrar pra vocês verem. São vários chuveiros. E aí você vem, paga aqui pelo jeito, ó. E toma uma duchinha depois, né, na saída da praia. E estamos na praia, temos areia aqui, gente. Aqui, ó, aqui. Roda gigante do mundo que ainda não abriu,
vai abrir esse ano, em 2018. Ela tem 210 metros de altura. As cabines ainda não foram colocadas, tá? Mas a estrutura dela já está pronta, como vocês podem ver. Entramos no restaurante, esse Awani Levant. É um restaurante árabe, parece ser muito bom. E o primeiro choque de realidade foi: eu comecei a ler o cardápio assim, mas não é assim, né? É daqui que começa. É assim, né, gente? Por que tu percebeu? Porque eu comecei pela sobremesa. E aí eu, opa, vamos começar de trás pra frente então. Outro choque de realidade, fui pedir algum drink, né, sei lá, um gin, algo assim. Não tem bebida alcoólica aqui. Pelo que a gente leu, já são raros os restaurantes que oferecem bebida alcoólica. Narguilé, narguilé, não sei como vocês pronunciam, aqui eles chamam xixa. Poxa, com vontade, com vontade. Doutor. Não, com vontade. Não vem? Aê! Eu sei que vocês gostam de saber dos preços. Aqui no Awani, a gente pagou... Luiz, a gente pagou, por exemplo, pro narguile 77, Xixa. Aqui se chama Xixa, 77 dirhams, os pratos ficam em torno de, vai de 40 dirhams, uma salada, até 77, 85, um prato com a carne. Na sexta-feira, aqui fica aberto até as 2 horas da manhã, então ela já tá arrumando, agora são 1h54, temos 6 minutos para dar o fora daqui, amor. Let's go! Aí ela vai presa em Dubai porque não pode dançar na rua. Brincadeira, pode dançar, pode divertir. Agora, sabe o que não pode fazer na rua? É, não pode me beijar, a gente pode ficar se abraçando, enfim. Isso não pode. Assim, as mulheres andam todas cobertas, né? Com a baia e tal. Até é baia ou é burca? A burca é que cobre tudo, inclusive o rosto, deixa só o olho de fora. A baia é o vestido, né? E aí elas colocam um lenço, que também tem um nome diferente. É o Shaila. Mas o legal é que elas andam todas cobertas. E aí, pra ostentar, sabe o que elas fazem? Colocam muita maquiagem, se destacam na maquiagem do olho. E bolsa, né? Bolsinha Chanel aqui, gente, ó. É mato. A vestimenta dos homens se chama candura. Que diferente. Você também quer um turbante, amor? Quero, pra esconder a careca. O estacionamento aqui custa 20 dirhams por hora, a gente ficou 2 horas, 40 dirhams, e aquela máquina de pagamento ali só aceita dinheiro, não aceita crédito, cartão, só dirhams. Opa, tá aqui meu carro. Bem, carro errado. Vamos dormir então pra acordar amanhã cedo e realmente aproveitar Dubai. Foi só um gostinho, né? Só um gostinho. Evelyn botou umas músicas pra gente se sentir em casa. Como que é a mãozinha? Ah, não, isso daí é a dança da cobra. Pro lado, mão. Como que é pro lado? Aqui pro lado meu. Aí.